Você sabe que eu só penso em você. Você diz que vive pensando em mim. Pode ser, se é assim, você tem que largar a mão do não, deixar essa louca de paixão. Não há como doer pra decidir. Só dizer sim ou não, você adora um sim. Eu levo a sério, mas você desfaz. Você me desabece, eu nessa de ouro. E me remete ao frio que vem lá do sul. Insiste 0-0, eu quero. Por favor, me presta o dragão, dragão. Campo harmônico de Lá maior, teremos os acordes Lá, Ré, Fá sustenido, menor e Mi. Lá, Ré, Fá sustenido e Mi. Aqui temos um micromapa para o solinho. Esse micromapa é casa 9 e 11 da terceira corda. Na segunda corda, 9, 10, 12. E 9, 10, 12 de novo, ó que fácil. Tem essa versão do Fá sustenido menor, que ele inclui Mi e Si, que são respectivamente a sétima menor e a onzima. Substitui este. Ré maior pode ser substituído por esse. Dó sustenido menor. Si menor. Mi suspenso. E tem esse ser inexplicável, coisas do Djavan. Tem também Sol sustenido menor, que está em função do Mi, que é a dominante do Lá. Ele é da turma do Mi, não é da turma do Lá. Fá sustenido menor com sétima, e Si com sétima e nona, que também é da turma do Mi. Em termos de acorde, é isso. Dó sustenido menor, Ré, Sol sustenido, Fá, Si, Ré,
Dó sustenido, Si, Mi suspenso e o Ser. Maravilhoso, maravilhoso.